Especial para lhe mostrar como Gui e seus rapazes lutaram valentemente, Dr. Zero. Zero. Ousa chamá-los de valentes? Eles não são senão idiotas apavorados. Eu sinto muito, senhor. Você é o que chamam Gui. Depois dessa exibição com fantomas, tem coragem de se dizer um dos meus homens, seu grande idiota. Eu sinto muito, senhor. Um verdadeiro seguidor do Dr. Zero luta até o final, mas você não. Você fugiu, não foi? Sim, mas esse Fantomas... Fantomas? Acha que considero Fantomas uma desculpa para sua fuga? Você tinha a arma do raio Proton. Arma mais mortal do mundo, que pode destruir qualquer coisa e qualquer um. Mas você... Você fugiu. Não foi? Ah. Coloque todos eles nas cadeiras eliminadoras. Ah!
favor, Dr. Zero, mais uma chance, por favor. Por favor, Dr. Zero, me salve, por favor, todos me salve. Todos que desobedecem minhas ordens serão punidos desta maneira. Execute-as. Chance, Dr. Zero. Eu lhe imploro. Desta vez eu destruirei Fantomas sem falhar. Dr. Zero, dê-lhe mais uma chance. Então está bem. Mais uma chance. E se ele falhar? Obrigado, senhor. Desta vez eu não falharei. Esse Dr. Zero é uma pessoa horrível. Um dia é capaz de me destruir. Eu preciso fugir daqui. Espere, Goro. Como meu secretário, não esqueça de anotar o que aconteceu aqui hoje. Ah, sim, sim, senhor. Da minha torre. Sim, senhor. Nós verificamos e descobrimos que é o secretário Moro. Oh, isso é muito grave, Gorgo. Meu secretário Moro deve ter segredos da torre com ele. É que faremos, senhor? Oh, precisa sempre fazer perguntas estúpidas. Saia e destrua o imbecil. É, imediatamente, senhor. Espere, Gorgo. Deixe Gui fazer isso. Será uma chance de colocá-lo à prova depois de seu último fracasso. O que quiser, Dr. Zero. Gui, você está aí? O senhor me chamou, senhor Gorgo. Sim, Gui, chegou a oportunidade de pôr você à prova. Sim, senhor, qualquer coisa. Qual é o serviço, senhor? O secretário Moro fugiu da Torre Zero com muitos dos documentos secretos do Dr. Zero. Com documentos secretos? Então quer que eu recupere os documentos secretos, não é, senhor? Oh, não, não, seu idiota. Mas eu quero que você elimine Moro com sua arma de raio próton. Ah, compreendo, senhor. Seus homens atrás de mim, e se eles me encontrarem, eles vão me liquidar. Não há lugar para eu ir. Espere, espere. O Dr. Steele pode me ajudar. Ele e o Dr. Zero são inimigos. Se eu chamar, talvez ele me atenda. É isso. Ainda bem. Alô? Alô? Estou falando da casa do Dr. Steele? Sim, é. Eu preciso vê-lo agora. Não, que quer dizer? Eu preciso falar com ele. Dr. Steele, é um telefonema estranho. O que quer dizer, Marie? Alô, aqui é Steele falando. Alô, é o Dr. Steele. Eu preciso de ajuda. Alô, afinal, do que você está falando? Escute, Dr. Steele, meu nome é Moro, eu sou secretário do Dr. Zero. Como é isso? Eu acabo de fugir do Dr. Zero e os homens dele estão atrás de mim. E se me salvar, eu lhe darei todos os segredos do Dr. Zero. De onde você está falando? Bom, eu estou ligando de... Alô? Alô? Aconteceu alguma coisa aí? Alô? Alô? Alô?
que você estava falando com o Dr. Steele. Agora ninguém mais pode ajudá-lo. Está liquidado, portanto, fique quieto. Se tivesse sido esperto e ficado com o Dr. Zero, nada disso teria acontecido. Muito bem, agora chegue para trás. Vou liquidá-lo sem contemplação. Ora, fique quieto aí. E o liquidamos. Depressa! Vocês todos, entrem lá e o capturem! Oh! Eu peço que não venham aqui. Quem é você? Por favor, senhor, não entrem lá. Fique quieto, seu velho estúpido. Oh! Não preste atenção ao velho. Entrem lá, depressa! Pobres homens, na certa vão ser comidos vivos pelo monstro que vive lá. Deve ser a mina Eastwood abandonada. Sim, Marie, ela mesma. Antes de sair, eu verifiquei com a companhia telefônica. E eles me disseram que o chamado veio de um dos telefones remanescentes daquela área distante. Mas aquele homem moro estava falando a verdade? Olha, eu acho que pode ser um truque do Dr. Zero, papai. Não, eu acho que não, Terry. Não há engano nesse telefonema. Ele estava precisando desesperadamente de ajuda. É melhor ir depressa ajudá-lo. Sabe de uma coisa? Se este homem é mesmo secretário do Dr. Zero, ele poderá nos dizer todos os segredos sobre a Torre de Zero e sobre as bases secretas de Dr. Zero. Isso mesmo, Terry. Mas nós não vamos ajudá-lo apenas porque ele pode nos dar essa informação. Igualmente importante é o fato de que aquele homem finalmente escolheu o caminho certo. Os homens do Dr. Zero na certa o estão procurando agora. Portanto, precisamos achá-lo antes deles. Oh, será que é aqui? Sim, é aqui, Marie. Esta é a cidade abandonada de Eastwood. Telefone nesta cidade. Pulitzer! Ora, quem é você? Bem, eu sou a única pessoa viva nesta cidade. O senhor viu alguém hoje sendo caçado por um grupo de homens? Então, naquela mina lá. Naquela mina lá? Sim, aquela mina é um lugar horrível. Foi abandonada há quase 50 anos. Então vamos lá olhar. Muito bem, vamos lá. Espere um minuto. Oh, já se foram. Eu queria avisá-lo sobre o horrível monstro que mora lá, mas agora é tarde. Mas agora ouçam como está apavorado. Depressa, por aqui! Mas agora é melhor andarmos depressa e continuarmos a busca ao homem que nos chamou. Vamos andando, vamos. Está bem. O
Um monstro de um olho só. Eu vi de novo. Ainda está aqui. Boa noite. É um prazer vê-lo de novo. Não, foi aquele olho, um olho horrível, ele veio atrás de mim. Ora, ora, é que essa mina o apavorou tanto que você ficou completamente louco. Não, eu vi o olho, um olho horrível olhando e tinha um dente, então o olho... Disse que você realmente tem medo, não é? Ora, idiota, vem cá. É isto. Se você fugir com isto, o Dr. Zero ficará muito aborrecido. Atirem! Matem esse monstro! Dos homens do Dr. Zero. Estou vindo pra cá. Depressa, vamos nos esconder. Muito bem, abaixe-se. Dr. Steele, você me telefonou? Sim. Está bem, agora você está salvo. Não, nós temos que sair daqui. O olho está voltando. É um monstro grande. Um monstro grande. Ele está vindo. Um monstro. Este homem está completamente maluco. Não. Onde é que está a minha pasta? Eu vou tentar encontrá-la para o senhor. Não deve ir lá. Pare. Thank you.
deixaram Moro fugir? Bem, senhor, de acordo com o relato que meus homens fizeram, havia este monstro e... Ora, seu grande idiota, mande Gui aqui. Ele teve sua última chance. Não há notícia, Dr. Zero, sabe? Gui foi destruído por aquele monstro. Gui destruído pelo monstro? O senhor evitou o trabalho de ter que eliminá-lo. Mas você é um grande idiota, Gorgo, e um dia destes terei que eliminar você. Oh. Estou contente de termos podido salvar este homem valente. Com outros iguais a ele, seria uma questão simples destruir as forças do mal do Dr. Zero. Vamos para casa. ウォンバットは今日も行く。ウォンバットは今日も行く。ソルヒュヒュヒュ。ユケヨユケユケユケ。ウォンバット。世界の平和が来る日まで。世界の平和が来る日まで。ソルヒュヒュ。